Nós apresentaríamos hoje em A Grande Música um programa especial dedicado a Mahler e à sua Segunda Sinfonia, que é uma obra de raro valor musical e uma obra monumental. Esta sinfonia tem algumas particularidades. Primeiro, por ter durado praticamente 6 anos entre o início da sua concepção, da sua composição e a conclusão da obra. E ela tem, por exemplo, o seu primeiro movimento foi originalmente uma longa marcha fúnebre composta por Mahler e que ele deixa guardada e transforma depois no primeiro movimento. O segundo movimento foi esboçado nesta mesma época. No terceiro e no quarto movimentos ele lança a mão de dois Lieder de uma coleção de canções chamada A Trompa Maravilhosa do Menino, Knaben Wunderhorn. E no último movimento ele lança a mão de vozes, cantores, solistas e coro, com a poesia de Klopstock, a Ressurreição, que no fim das contas vai dar nome à própria sinfonia, já que a ideia central desta sinfonia é a questão da vida e da morte e a superação da morte pela ressurreição. Esta sinfonia foi gravada no Teatro Municipal do Rio de Janeiro com a Orquestra Petrobras Promúsica, tendo como solistas Rosana Lamosa, soprano, Regina Helena Mesquita, mezzo-soprano, e o coro sinfônico Calliope, que foi preparado pelo seu diretor artístico, o maestro Júlio Moretzson, e o concerto, então, dirigido pelo regente, então titular da Promúsica, Roberto Tibiriçá.
Thank you.
Nós apresentamos hoje um programa especial com a segunda sinfonia de Mahler, em Dó menor, a Sinfonia da Ressurreição, com a Orquestra Petrobras Promúsica, tendo como solistas convidados Rosana Lamosa e Regina Helena Mesquita, e a participação do coro sinfônico Calliope, tudo sob a regência do maestro Roberto Tibiriçá. Na próxima semana voltaremos com mais um programa da série A Grande Música.